E minha mente ainda estava cheia daquele nome, que me fazia delirar como se estivesse queimando de febre. Eu espero que tenha gostado do passeio. Então. David! Está de volta. Nós nos encontramos por acaso na rua. É uma criatura charmosa, pena que nunca tenha oportunidade de estudar. Escuta, David. Se alguma coisa me acontecer, se nos separarmos, pense em mim como seu melhor velho amigo. Steerforth. Agora vamos logo comprar aquele barco. Você não é o melhor para mim, Steerforth, e nem o pior. É amado igualmente em meu coração. Ótimo. Ótimo. Gosta de música, Sr. Copperfield? É muito bonita. Senhorita Spenlow. Eu gosto muito desta parte, mas me deixa meio triste. Dora. Minha querida Dora. Eu a amo. Eu a amo a cada minuto de cada dia e de cada noite desde a primeira vez que a vi, Dora. Eu morrerei sem você. Não me mate. Diga que me ama também. Diga que será minha. Nunca poderei casar com você sem a permissão de papai. Dora, escute. Dora, minha amada. Vamos agora perguntar a ele. Não.